Meu cachorrinho, isso aqui, ó. Esse bichinho é meu cachorrinho. Espione. Se você se inscreva aqui no meu canal, ative o sininho e deixe o like para as notificações aqui no YouTube. Aqui no canal, ative o sininho e deixe o like. Que rádio bebê é esse? Por que tá travesseiro aqui?